Então, pessoal, deixa eu aproximar mais um pouco aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Deixa eu tirar o sax da minha cara, né? Esse foi o vídeo e foi o primeiro vídeo com sax tenor aqui no meu canal. Se vocês tiverem gostado, não se esqueçam de deixar um like, pessoal. Se inscrevam no canal. A meta é chegar a 100 inscritos até o final do ano. Falta 30 inscritos. Acabamos de chegar a 70 inscritos. Falta somente 30 inscritos até o final do ano, pessoal. 30 inscritos em 2 meses. Se inscrever um inscrito por dia, dá. Um inscrito por dia. Nossa. Burrice. Se inscrever um inscrito por dia, dá. Um inscrito por dia, pessoal. O que é um inscrito por dia? Manda para todos os seus contatos do WhatsApp. Que acho que uma pessoa manda para todos os contatos do WhatsApp. Se todo mundo que ela mandar se inscrever, já dá, né? Mas nem todo mundo se inscreve. Então, eu já toquei aqui a música Yesterday dos The Beatles. Né, no sax tenor. E eu já toquei essa música aqui na flauta doce aqui no canal. O link vai estar aqui na descrição. Então é isso, pessoal.